Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo. Ó, a gente aqui, né, no quintal, né, Dinho? Verdade. Aí até que enfim vai sair o tutor, Vai né, sair o Júlio? tutor. E aí, pessoal, tudo bom? Já que todo descabelado, mas vamos de tutuar aqui botar nos filodentes do Didinho. É isso Esse aí. aqui a gente não cortou. Cortou foi o outro. O outro que tá cortadinho é que tá ali É. também. Eu acho que não precisa colocar tutu agora, né? Que é mais de muda, né? Depois, como ele for crescendo, eu vou botando ele. É, aí vai colocar o tutu nesse, né? Que ele já tá super precisando. Olha o tamanho do bichinho. Tira esse cabo de vassoura, Dinho. Desamarra ele. Eu Que agora ele. pegaria a tesoura velha ali. Que até que enfim ele vai ganhar. Não tem tesoura mais não. Não vai Quebrou-se. dar pra atorar. Que até que enfim o coitadinho vai levar. Vai ganhar um tutuzinho, ó. E a gente tinha até prometido de fazer. Não foi, Dinho? Ó, o menino tá lá pra frente. Como eu tava falando, até que enfim, né, Dinho? É. Os tutores. Vamos lá. Vou mostrar aqui, ó. E ele deu quantas mudinhas? O outro que ele cortou? Deu duas. Duas mudinhas, ó. Uma mais variegata e outra menos, né? Olha, variegata. Esse aqui tá mais variegata, esse outro pequenininho. É. E os outros que ele plantou, tá aqui, ó. Ó, tá aqui, ó. Pequenininho. Não só o Pink Prince vai ganhar tutor, como também esse daqui, ó. Esse vai ganhar tutor. Esse meu aqui, ó. Meu filodendro chocolate. Vai ganhar um tutorzinho também. Olha, ele ficou bem grosso esse tutor, porque como ele é bem pesado, né? Aí tem que fazer o maior pra ele, né? A gente fez com o quê? Com 1,5 m. Um metro e meio, isso aqui é muito grande, Um ó. metro e meio, não foi? Ou isso aí vai crescer Falei que não ligeirinho. tinha migrar. Olha. Tá vendo? Né? E não vim. É. Se ele vir fazer xixi, aí Isso. mata. A gente coloca ele ali e depois quando fazer a. Só se tiver alguma coisa Mas pra não vai colocar em caber cima. não, aqui a altura não, daqui pra aqui. É, dá não. Então vai ficar aí mesmo. Aqui. Bora organizando aí. Bora, bora. Tem Vai uma escurecer. cordinha. Bora, bora. Uma cordinha pra mais nesse filodendro. Mais um aqui. Ganhando o tutorzinho, né? Esse aqui é o quê? Esse é uma variedade de pedátum. Pedato. Isso. Ele tem um pedátum pequeno e tem essa variedade de pedátum que ela é maior. Olha, vamos dizer. Eita! E esse não é pequeno, não. Mas tem o maior, né? Que fica com a folha bem grande, né? É. Mas esses ficam com a folha grande também, Esse viu? fica. É, depende, né? Do canto, né? E se ele Bonito tiver no ele. tutu, ela é rápido. Se ele tivesse aqui, desde a parte do pequeno, aí tava com a folha bem maior. Ó, gente. Como se agarrou aqui, ó. Na manta, eu disse a vocês, ó. Ó, como se agarrou na manta ali, ó. Ela entra a raizinha. Ó. Monstera Andansone. Já tá super agarrada aqui. Coloquei ela bem pequenininha. Tem esse aqui que ainda eu vou amarrar ele aqui, ó. Esse filodendrozinho aqui, ó. Ele não conseguiu se agarrar porque eu não coloquei alguma coisa aqui pra ele segurar, né? Olha, Júlio. Aqui o que eu disse a tu, tá vendo? Que tem que colocar de substrato. É, o cingonizinho ele tem que fazer mudas, né, também. Aí eu fiz umas mudas, tá vendo? Botei algumas mudas aqui. Mas parece que ele gosta do lugar onde tem mais sol, viu? Coloquei um aqui, ó, é. Não, não coisou. É isso aqui, ó, o meu como tá. E a manta se deu bem, se deu muito bem aqui, ó. Foi. Ficou bonito demais isso aqui. E essa monstera, olha o quanto ela cresceu. E aí arrasta o Eu faria filodendro pra muda com dela. essa planta. Aí a Como é o gente nome vai. desse aqui, Júlio? O Astatum Silver ou Espada de Prata. Parece Aí. mesmo, né? Coisa linda, né? É bonito e é de dentro. Tô tendo maior cuidado com isso, senão ele larga com meus dedos. Cuidado não, Júlio. Se tu quiser perder os dedos da mão, tu quebra uma E folha dele. ela é difícil de encontrar nos gardos, né, Júlio? É, ela é bem difícil, ela é bem rara. Ele é bem raro e assim quando o Dinho comprou, ele era bem. Era, você, quem assiste nossos vídeos vai lembrar, né? Que era uma ou era duas folhinhas, não era, Dinho? Tinha três. Três folhinhas, não era? Era. E bem lento, porque para ele chegar aqui já faz tempo, viu? Mas é muito lindo, né? É maravilhoso. Eita, bora fazer a muda dele. Bora, Júlio. Bora cortar Esse aqui, aqui coitado ali. meio pequenininho assim. Agora como é que eu vou cortar sem dedo Como é, depois? Júlio? Como é, Júlio? Como é que eu vou cortar sem dedo depois?
Mas antes, tu corta. Tu perde, pode perder os dedos depois, entendeu? Mas a gente corta ele. É, que aí faz mudinha pro pessoal. Olha a música, depois vai dar direitos autorais. Dá nada. Vai dar, olha como ficou bonito aqui. Não foi? Foi. Agora mais um que vai ganhar um tutorzinho. Qual o nome desse? Eu me esqueci que é o nome dele. Esse é o Pai Tend Lady. Pai Tend Lady? Pai Tend Lady. Isso. Que é o Herobessens com essas marquinhas variegatas, ó. E a folha dele é bem rígida, ó. E o verso dele é nesse tom aqui de cor. Muito bonito. Aí... Isso aqui é folhinha nova, hein? É, né? Folhinha nova. É, folha nova. Coisa linda, né? Como nasce, né? Nasce ó. Bem amarelinha. É. E eu já mais, tava ó. Precisando tutor, ó. Que... Tu disse que não gostava de folhagem. É. Eu me lembro lá que tu disse que era suculenta, né? Júlio? Era mais suculenta, mas folhagem assim, eu fui comprando uma, aí fui ganhando, aí fui comprando. E aí vai formando, assim, a Mata Amazônica. E yeah. É. Tá vendo? Dizendo que sou fã de folhagem, não. Tá vendo? É, antes eu não era folhagem, não. Agora eu paguei com minha língua, feito pessoal disso. Agora Dinho sempre foi apaixonado por folhagem. E eu por suculenta. Eu sempre esse preferi. Não tá muito grosso, não. Mas tá com bastante raiz. Mas tá com bastante raiz esse, né? Ó. Vai ganhar um tutorzinho também. Aí vai se ajeitando, né? O... É, ele vai se agarrando, né? Ele vai se agarrando, é por ele mesmo. Não desplantava e puxava ele mais assim, não, né? Não, aqui já foi. É, já tá escurecendo, viu? Já. Não tem logo teu vídeo, não. Tô mostrando aqui, né? Olha como tá. Aí aqui ele vai tomando forma, ele sozinho aí, né? Vai ficar bem bonitão esse. Vai, bora colocar ele ali no lugar pra eu mostrar ele ali no lugarzinho. Bora. Vou botar nele. O tutor. Vai sim. Se tem tutor, bota, né? Tem mais dois ainda. Que fedor de cocô que você tem. Agora é isso aí, pra pegar por causa do rabo macaco. Vai não, tira ele por aqui. Tirei ele por aqui, ó. Eita, tava aí, gravando. Também tá desse tamanho. Eu gravando aqui tá o chão. Grande. Oi? Eu digo, agora tá desse tamanho, tá mais grande. Qual o tamanho? O rabo macaco. Hoje tá pequeno, esse aqui nem se compara. Tá assim, mais ou menos. É, dela tá pequena, é. Esse já aqui tá enorme. Vou levar esse pra estar lá na loja. Vai. Bora, Júlio, levar amanhã. Olha, a gente se acorda cedinho, ele não vai nem ver. Qual dois... é que tu escolhe pra gente levar? Já tem uns 2 anos eles aqui, não tem crédito. Gente... Por via das dúvidas, a gente leva os 3. É, e também a gente leva, leva esse daqui, ó. Esse aqui também. Esse aqui também. Esse aqui também, que é os que ele mais gosta. Pronto, é isso mesmo. Tem crédito, já tem uns 2 anos ele aqui, não tem? O quê? Esse rabo mais tem, mais de 2 anos já. Foi bem antes da pandemia. Que a gente, ele comprou ele assim, ó, bem pequenininho, potinho 11. Vê o tamanho. Eu comprei uns pedacinhos assim, ó. Por 10 reais, não foi? Foi. É só ter paciência, tá vendo? 2 anos e pouco. E aquele de Jô, já faz mais de 3 anos aquele de Jô. Foi uns 10 reais, né? Rabo de macaco logo no começo, tava no... Coisa que tá começando a conhecer. Foi. 10 reais a gente pegou promoção aqui numa loja aqui, não foi? Foi, 10 reais lá na loja. A gente pegou acho que uns 4 ou foi 5, não foi, Dinho? Deixa eu na promoção. Aqui. Agora tira o rubro que eu quero mostrar o pessoal colocando também. Né, que ele merece. Agora ele merecia também um vaso maior depois, né? Só depois, porque agora não tem. Poxa, vaso. O chato dele é bem maneirinho, hein? É, porque só foi mesmo folhagem que eu coloquei, né? É bonito, hein? E faz tempo também. Olha o tamanho dele. Olha o tamanho. Tá lindo, nossa amostra. Oi! Olha aí, Guinho chamando. Olha que lindo. Qual é o tutor que a gente vai colocar, Júlio? A gente vai botar aquele... Tu acha bonito os versos, né, Júlio? O verso dele, ó. Olha a cor. Que aí dá um nome mesmo, que o nome popular dele é o Hot Chocolate. Só que ele é o Dark Lord. Mas é muito bonito, principalmente quando as folhas dele tá nascendo, ó. Pode comparar, ó. É, tá bem escura. Bem escura. Aí o tutor dele vai ser aquele dali, né? Qual? Esse daqui é esse maior ou menor? O menor. Esse menor, né? Quebre a folhinha. Quase que... Esse aqui chega a estar bem torto pra cá. E agora vai fazer o quê? Pra colocar? Será que a gente já desplanta e já monta o substrato pra ele? E vai, mas vai botar no mesmo vaso? A gente bota no mesmo vaso, a gente só vai inclinar ele pra lá. É o jeito, né? Então não vai dar tempo, né? É, então vai ficar escuro aqui, né, gente? É. Ainda dá pra vocês verem.
né? Mas amanhã de manhã eu faço um vídeo mostrando como ficou, porque fica mais claro, né? É. E vamos se despedir, né? Tchau, pessoal. E assim, até que enfim, ganharam uns tutorzinhos por aqui, né? Amanhã eu mostro direitinho pra vocês, faço um rios também, tá? E até o próximo vídeo, né, gente? Até o próximo vídeo, tchau, pessoal. Tchau, tchau, preguiçosos. Tchau. Olha, Júlio. Deus abençoe vocês. Preguiçoso, quer trabalhar não, ó. Hoje ele trabalha até meia-noite hoje, né não? É, foi mesmo. Aham, é isso mesmo. Tchau, pessoal. Tchau. Próximo vídeo. É, por aí mesmo.